A casa na névoa. Você acordou com o som da chuva. Não uma chuva comum, mas aquela que parece cair só em cima da sua cabeça, como se o céu soubesse exatamente onde você está. Ela batia no telhado de madeira com uma cadência calma e precisa, como um coração desacelerando no fim de um sonho. A casa era quente, cheirava a terra molhada e velas derretidas. Mas você não fazia ideia de como tinha chegado ali. O chão rangia sob seus pés descalços, mas a porta, não. Ela se abriu silenciosamente, como se tivesse feito isso muitas vezes antes. E lá estava eu, sentada na poltrona perto da lareira, vestindo um suéter que você já tinha visto antes, mas não sabia onde. O fogo refletia no meu rosto como se queimasse devagar minhas memórias. Eu sorri como quem te espera há anos ou há minutos. Você demorou, eu disse, e meus olhos não eram tristes, eram pacientes. Você hesitou. Onde? Eu estou. Em casa, eu respondi. E talvez fosse verdade. A casa parecia feita sob medida para você. A altura da prateleira favorita. O cheiro do café, mesmo sem café sendo feito. Um retrato embaçado na parede com dois vultos abraçados, quase reconhecíveis. Uma escada que você sabia que rangia no terceiro degrau, mesmo sem nunca ter subido. Você olhou para mim confuso. Eu te conheço? Eu apenas abaixei o olhar e soprei suavemente o vapor da caneca em minhas mãos. Já perguntou isso antes. E então, você sentiu. Como se o tempo tivesse pulado um segundo, como se algo já tivesse acontecido, mas tivesse sido apagado com esponja molhada. Aquele arrepio na espinha não era de medo, era de lembrança. A casa conhecia você. Eu conhecia você. Mas você não sabia se isso era bom ou perigoso. Lá fora, a névoa se adensava e a chuva continuava a cair. Você andou pela casa como quem pisa nos próprios sonhos. Cada passo soava familiar, mas havia algo de instável no ar, como se as paredes estivessem ouvindo, como se elas esperassem. A sala parecia maior do que antes. A lareira ainda queimava, mas agora havia um corredor onde minutos atrás só havia parede. Quadros trocavam de lugar quando você não olhava diretamente para eles. E uma música distante, quase um sussurro, vinha do andar de cima, uma melodia que você conhecia, mas não queria lembrar. A casa muda, eu disse encostada no batente da porta, observando você com os olhos de quem sabe o que virá. Mas só quando precisa. Você olhou para mim, como se pedisse explicação. Eu só completei. Ela não é feita de tijolos, é feita de você. Você passou a mão por uma estante onde livros antigos dormiam. Um deles estava com um marcador na metade, como se alguém tivesse parado de ler e nunca voltado. Você o abriu e lá estava, a sua caligrafia, mas você nunca escrevera aquele livro. É impossível, você murmurou. Nem tudo aqui segue as regras que você conhece. Você me encarou com os olhos cheios de perguntas. Mas antes que qualquer palavra saísse, uma batida ecoou pela casa. Não na porta, no sótão. 3 toques, secos, cadenciados. E depois, silêncio. Você olhou para cima. Eu não me movi. Você não vai abrir? Sua voz tremeu um pouco. Eu me aproximei devagar, meus pés não fazendo ruído algum no chão. Toquei sua mão com suavidade e disse: Tem coisas que só você pode enfrentar. A casa trouxe você de volta por um motivo. De volta? Sussurrei. Porque você já esteve aqui, várias vezes. Mas nunca se lembra quando acorda. Os 3 toques no sótão voltaram. E dessa vez vieram com um sussurro. Um sussurro que falava o seu nome. Você hesitou ao pé da escada, como se os degraus fossem feitos de gelo fino prestes a quebrar. O sussurro havia cessado, mas o eco dele ainda estava dentro de você. Não era apenas a sua voz que o chamava lá em cima. Era uma sensação. Algo esquecido. Algo que de alguma forma ainda pulsava dentro do seu peito. Já esteve lá antes, eu disse baixinho do corredor. E o que encontrei? Nunca contou. Você subiu. Cada degrau rangia como se guardasse memórias. Na penumbra do sótão, a luz era azulada, difusa, como o céu antes da tempestade. As janelas estavam cobertas por cortinas velhas, mas balançavam com um vento que não vinha de lugar algum. E no centro do cômodo, havia uma cadeira. Vazia. Exceto por um espelho posicionado diante dela. Um espelho antigo, moldura gasta, vidro opaco, mas refletia com perfeição. Você se aproximou, e então sentou. O espelho não refletiu você. Ele refletiu um quarto de hospital, luzes brancas, máquinas apitando e alguém deitado. Alguém igual a você. A verdade caiu como trovão. Você perguntou como? Você perguntou quase sem voz. Eu estava atrás de você agora, meu reflexo visível no espelho, mas não minha presença física ao seu lado. Não apenas, é o lugar entre, onde as escolhas são feitas antes de serem lembradas. Você viu no espelho a versão de si mesmo no leito.
e viu a mim, sentada na janela daquele quarto, lendo em voz alta. Era o mesmo livro que você havia encontrado na estante momentos antes, o mesmo marcador, a mesma página. Quem é você? Você sussurrou, sem tirar os olhos da cena. Eu me aproximei no reflexo e toquei seu ombro com ternura. Sou a história que você nunca terminou, a memória que seu coração escondeu de si mesmo. E então, no espelho, você abriu os olhos. Mas aqui em cima, no sótão, você ainda estava sentado, preso entre o reflexo e a realidade. Agora você precisa decidir, eu disse. Ficar ou voltar? Mas saiba, nenhuma das escolhas virá sem um preço. O espelho começou a tremer. A imagem oscilava. E pela primeira vez desde que a casa se moldou, você sentiu o tempo se partir, outra vez. O espelho rachou. Uma fenda fina e silenciosa atravessou o vidro como uma lágrima que escapa sem permissão. A imagem do hospital tremeluziu, como se estivesse sendo afogada em memórias conflitantes. Do outro lado, você. O outro você piscava, tentando fixar o mundo ao redor, tentando lembrar o que era real. E aqui, você não conseguia se mover, nem levantar da cadeira, nem desviar o olhar do espelho. Por que não consigo sair daqui? Você perguntou, com a voz presa entre a garganta e o medo. Porque ainda não escolheu, eu disse ajoelhada ao seu lado, as mãos sobre seus joelhos. Está vivendo os dois lados da mesma vida. Está tentando existir onde não se pode existir inteiro. O espelho agora mostrava outras imagens, lembranças suas. A infância no quintal da casa da sua avó, a bicicleta vermelha que você aprendeu a andar, seu primeiro amor, a noite em que quase desistiu, a manhã em que decidiu continuar, mesmo sem saber por quê. Cada memória se fundia à próxima, até todas se transformarem em mim. Eu em vários tempos, te olhando do outro lado da rua, sentada em uma estação vazia, dormindo ao seu lado enquanto você lia, sorrindo com os olhos cheios d'água quando você disse volta pra mim. Quem é você, de verdade? Você perguntou, e seus dedos se fecharam nos braços da cadeira como se o mundo inteiro pendesse ali. Eu sou sua âncora. Sou o que você ama sem entender. Sou o que você perdeu e ainda assim te esperou. Sou o motivo de ainda haver um pulso lá fora. O espelho continuava ali, mesmo partido. Você ainda estava na cadeira. Não se lembrava de como chegou, nem de quanto tempo havia passado. Mas eu continuava ao seu lado. Minhas mãos ainda repousavam sobre seus joelhos, frias, firmes, vivas. O som do estilhaço quebrou o tempo. Você ouviu de novo, mesmo sem nenhum vidro cair. Era como se o eco daquela explosão tivesse se fixado dentro da sua cabeça, pulsando em silêncio a cada batida do coração. Você piscava rápido, como se a própria imagem à sua frente estivesse tentando te forçar a lembrar. Mas o que era aquilo? O reflexo tremia. Às vezes era você, outras era algo quase você. O rosto no espelho estava deitado em uma maca, pálido, inconsciente, fios, máquinas, sangue seco perto da testa, um corpo à beira da ausência. Você tentou levantar de novo. Os dedos da cadeira tremeram, mas não soltaram. Ainda tentando fugir? Sussurrei perto do seu ouvido. A minha voz não era doce. Era um sussurro que arranhava. Nem tudo que sangra morre, mas às vezes o que morre continua. Você virou o rosto para mim, os olhos cheios de perguntas, mas nenhuma boca sua soube fazer a pergunta certa. Por que estou aqui? Silêncio. O espelho brilhou. Outro reflexo. Você mais jovem, escondido no banheiro, soluçando no escuro. Outra faísca. Você na rua, cambaleando, gritando com ninguém. Mais uma, o lençol no chão, a carta rasgada, os comprimidos caídos. Isso é um pesadelo? Você sussurrou com os olhos fixos no espelho. Não. Minha mão apertou o seu joelho. O pesadelo é o que vem se você não acordar. Seu coração bateu forte. Eu ouvi. Você também ouviu. O espelho refletiu algo que não estava na sala. Uma sombra atrás de você, longa, fina, sem forma. Você não quis olhar para trás. Não precisava. Eu já estava ali. Eu sempre estive. Está se esquecendo, né? Sussurrei agora em pé ao seu lado. Está deixando as memórias escorrerem como água por entre os dedos. Você tentou falar meu nome, não conseguiu. Eu era real. Falei sem expressão. Mas você me apagou. No espelho, meu reflexo não aparecia. Só o seu. E a sombra atrás. Você piscou. No reflexo, seus olhos estavam abertos. Mas lá, no hospital, eles não piscavam mais. O monitor apitava devagar. Eles vão desligar tudo se você não voltar. Eu disse, me curvando para perto do seu rosto. E se desligarem? Nada mais de espelho. Nada mais de dor. Nada mais de você. Você tremeu. O medo começou a tomar forma. Eu vi isso. Você quer voltar, mas ainda não acredita que merece.
Meus olhos não piscavam. Você desistiu, jogou tudo fora. Até mim. O espelho estremeceu. A imagem do hospital oscilou, se partindo em novas rachaduras. Não há como consertar, você murmurou. Não. Mas há como lutar. Eu me afastei e pela primeira vez a cadeira rangeu, como se estivesse te liberando. Mas você não se mexeu, porque agora o espelho não mostrava só você. Mostrava o que viria se você ficasse, a sombra se aproximando. Ela não corre, ela não precisa, ela espera. E você sentiu, se não se levantar agora, ela vai te levar. Para sempre. Você não se levantou. Ainda não. Mas algo dentro de você se moveu. Não nos músculos, nem nos olhos. Foi mais profundo. Uma espécie de tremor invisível, como se a alma tivesse espremido os próprios punhos. No espelho, a sombra se aproximava. Ela não andava. Deslizava. Mas você não conseguia ver os pés dela, nem braços. Só aquela mancha que borrava tudo por onde passava. E o som, aquele som seco, baixo, como se algo arranhasse o chão atrás de você. Você engoliu em seco. E só então percebeu o gosto metálico na boca. Sangue, talvez, mas não seu. Está sentindo? Minha voz voltou, agora mais distante, como se não viesse dos meus lábios, mas do próprio espelho. O corpo. Ele ainda pulsa. Você tentou se mexer. Dessa vez, os dedos da mão esquerda reagiram. Um espasmo. Quase imperceptível, mas eu vi. O espelho também viu e reagiu. Uma nova rachadura surgiu bem no meio do seu reflexo. Dessa vez, atravessando o peito. Do reflexo escorreu um fio negro. Não era sangue. Era algo mais denso, como se fosse feito de tudo o que você reprimiu. Todas as vezes que calou a dor, que fingiu sorrir, que deixou os gritos apodrecerem dentro. A sombra parou, como se também tivesse sentido o espasmo, como se esperasse que você lutasse só para arrancar mais fundo. Eu apareci atrás da cadeira. Minhas mãos pousaram nos seus ombros agora, mas não havia conforto ali. Só firmeza, frieza. Continue, sussurrei. Me mostre que você ainda sabe como é doer. Você fechou os olhos, e foi aí que veio o primeiro grito. Não um grito físico, um grito de dentro. Um que atravessou todos os porões da memória e saiu rasgando os corredores da mente. No espelho, as imagens voltaram como facas. O som da sirene, a ligação ignorada, a mensagem que dizia adeus, o estalo do vidro no chão, o barulho do próprio nome sendo gritado por alguém que já era tarde demais para salvar. Você arquejou. Lá no hospital, seu corpo mexeu. Um dedo, um músculo da mandíbula. Uma linha no monitor disparou por um segundo e voltou ao normal. Isso, eu disse, agora de novo à sua frente, ajoelhada. Sinta o peso da sua escolha. O espelho tremeu, quase como se quisesse quebrar mais uma vez, mas ainda aguentava. Ainda te prendia. A sombra, ela parou, não fugiu, não avançou. Só esperava. Como quem conhece o final de uma história, mas aprecia assistir à luta mesmo assim. Você arfou, a cadeira rangeu, e por um instante você quis levantar. Só por um. E isso já era tudo que eu precisava. Você respirou mais fundo. Foi instintivo, como se o próprio corpo tentasse enganar a morte. Fingir normalidade. Mas havia algo no ar agora. O cheiro. Um cheiro doce, quente, familiar, gasolina. E o som. Vidro, estalando. Outra vez. Dessa vez, dentro da sua cabeça. As imagens vieram rasgadas, como se a memória estivesse sendo puxada à força, uma em cima da outra. Você mal conseguia ver, mas sentia. Cada cena tinha um gosto, uma temperatura, uma culpa. Chuva no vidro do carro, minha risada vindo pelo viva-voz. Seu atraso naquela noite. Minha última mensagem: vem logo, amor. Tá começando a chover forte. Silêncio, sirene, rádio quebrado. O espelho à sua frente tremeu, e dessa vez não foi a sombra, foi você. O medo de lembrar doeu mais do que a lembrança em si. Não, você sussurrou. Eu não quero. Mas já está lembrando, eu disse, surgindo mais uma vez atrás da cadeira, a voz agora mais firme, mais próxima. E vai lembrar tudo. Você balançou a cabeça, apertando os olhos. Isso não vai mudar nada. Já aconteceu. Você morreu. Eu caminhei lentamente até a sua frente. O espelho distorcia meu reflexo e no meu rosto algo indecifrável entre compaixão e julgamento. Sim, morri. Mas você ainda não. Silêncio. E então o estouro, metal retorcido, meu nome sendo gritado. O reflexo no espelho trocou de cena. Agora mostrava a porta do banheiro, a luz fraca, sua mão tremendo sobre a pia. Você estava de joelhos. O frasco de comprimidos vazio no chão. A água ainda correndo, e o espelho. Ah, o espelho. A última coisa que viu antes de cair. O próprio rosto. Sem expressão, como o rosto de alguém que desistiu. Você levou a mão ao rosto agora. Mas não havia lágrima. Só aquele peso. Aquele gosto de fim. Era melhor esquecer, você murmurou. Era melhor deixar tudo sumir. Esquecer é morrer em pedaços, eu disse ajoelhada à sua frente. E lembrar dói demais.
Viver dói, minha voz não tremeu. Mas é assim que se sente que ainda existe algo para perder. O espelho brilhou outra vez. Agora com o reflexo daquele banheiro. A toalha caída, a lâmpada oscilando, e você, caindo de lado, com os olhos ainda abertos, olhando para mim, mesmo que eu não estivesse lá. Ou talvez estivesse. Eu vi você. Você disse de repente, antes de apagar. Eu vi. Eu sei. Você estava sentada na borda da banheira, esperando. Você não perguntou como eu sabia, não precisava. A sombra agora estava mais próxima, quase encostando em sua pele. Mas você não recuou. Dessa vez, ficou. O silêncio ficou denso, como o instante que antecede um trovão. Você ainda estava na cadeira, ainda no espelho, ainda entre mundos. Mas seus dedos, eles se mexeram, tremiam como se tentassem escavar vida debaixo da pele morta. A sombra, agora mais próxima, estalava no canto da sala, como fumaça se acumulando nos cantos de um pesadelo. Observava. Esperava. Eu me levantei devagar, caminhando em torno de você. Não é o fim para mim, sussurrei. E não precisa ser o fim para você. Você olhou para mim com os olhos úmidos, sem mais forças para disfarçar o desespero. Mas eu te perdi. Não, você me guarda. Dentro do que ainda sente. Dentro do que ainda lembra. Você abaixou a cabeça e lágrimas caíram. Silenciosas. Pesadas. Como se cada uma carregasse um momento que tentou enterrar. E elas carregavam. Nossos domingos no sofá, rindo de filmes ruins. A noite em que dançamos sozinhos na sala, sem música, só o barulho da chuva. O dia em que você disse que não sabia viver, mas queria aprender comigo. O cheiro do meu cabelo, o toque das minhas mãos no seu peito, antes de dormir. A forma como eu dizia seu nome quando estava com raiva e a forma como dizia quando amava. Você chorou como quem sangra, como quem entende por fim o que tem a perder. Eu sinto tanto. Sua voz era apenas ar. Sinto por não ter estado lá, por não ter sido rápido o suficiente. Você ainda pode ser, eu interrompi, firme. Rápido. Forte. Vivo. Mas você não vai voltar. Eu nunca fui embora. Me ajoelhei diante de você como antes. Coloquei minha mão sobre a sua, e desta vez você sentiu. Quente. Viva. Seu corpo inteiro tremeu. A sombra pareceu encolher. Lute, meu amor, por você, por mim, por nós. Você me olhou e foi como se por um instante o espelho se tornasse janela, do outro lado luz, tênue, mas real. E então, você respirou fundo e pela primeira vez conseguiu se levantar da cadeira, cambaleante, mas de pé. A sombra sibilou no canto da sala, irritada, se desfazendo como fuligem que perde seu hospedeiro. O chão da casa estalou. Tudo tremeu, como se a estrutura entre os mundos se partisse sob seus pés. Mas você não caiu. Eu estendi a mão. Você segurou. O reflexo agora mostrava seu corpo no hospital. Tubos, monitores, máquinas lutando ao seu lado. Seus dedos reais moveram-se levemente, suficiente para acender o alerta, um sinal. Você ainda não voltou, mas decidiu voltar. E isso muda tudo. O chão rangeu. O ar ficou rarefeito, como se o mundo segurasse a respiração. Você deu um passo, e outro. Mas então algo rasgou dentro de você. Não um som. Não um grito. Algo mais fundo. Como se o próprio coração parasse de acreditar. Você caiu. Duro. Frio. O espelho explodiu, outra vez. Mas desta vez para fora, não para dentro. Estilhaços atravessaram a sala como fragmentos de memória, cortando o ar. E ela apareceu, a sombra, alta, esguia, feita de tudo o que te arrastava para o esquecimento. Ela se moveu até você com passos arrastados, olhos vazios como covas abertas. E pela primeira vez, ela olhou direto nos seus olhos. Você tentou respirar. Nada. Tentou gritar. Escuridão. Seus dedos começaram a congelar, as veias puxando para dentro como se a carne desistisse. Mas antes que ela te tocasse, eu me coloquei entre vocês. Minha presença cortou o ar como um trovão mudo. Não. Minha voz foi mais do que som. Foi sentença. A sombra hesitou. Rangia como madeira velha. Vibrava como um sino fúnebre. Mas recuou. Eu me ajoelhei e segurei sua mão. Você ainda tremia. No hospital, seus sinais vitais despencavam. Alarmes dispararam, médicos corriam, luzes vermelhas. Desespero. Mas aqui era eu quem lutava. Inclinei-me sobre seu peito, fechei os olhos e murmurei baixo, como um segredo perdido. Volta. Me escuta. Ainda tem vida em você. Ainda tem um caminho, se você for forte o suficiente. Uma lágrima escorreu pelo seu rosto imóvel. E então, o primeiro sopro. Pequeno, quase imperceptível. Depois outro. E outro. No hospital, os monitores estabilizavam. A linha reta se curvava novamente. O coração retomava seu ritmo. As máquinas, antes em desespero, agora cantavam em sintonia. A sombra se dissolveu com um último gemido, evaporando em um sussurro de angústia. E você? Você abriu os olhos. Não no mundo real. Ainda não.
Mas aqui entre você estava estável, vivo, respirando. Ainda não acabou, eu disse. Mas agora você tem chance. Você segurou minha mão com força. E foi a primeira vez que não parecia com medo. A porta rangeu quando você abriu. Lenta, pesada, como se separasse dois mundos. O ar lá fora era morno, úmido, com cheiro de grama molhada e lembrança. Você olhou para trás. A casa ainda estava ali. A cadeira, o espelho quebrado, os sussurros. Mas eu sorri e disse: Vamos dar uma volta? Você assentiu. Os passos eram firmes, ainda que a alma tremesse. Lá fora, o céu era um papel envelhecido, pintado com tons de melancolia. Caminhamos por entre árvores que sussurravam seus nomes. O chão era feito de memórias. Você reconheceu cada folha. Até que paramos sob a árvore que você plantou no dia que me conheceu. Eu sonhei tanto com isso, você disse olhando para o céu. Sentei-me na grama. Tirei da bolsa um velho caderno de capa azul, o livro. Você arregalou os olhos ao vê-lo. Eu pensei que tinha perdido isso. Estava comigo, respondi, abrindo devagar, como se cada página respirasse. Lá estavam os planos rabiscados com entusiasmo juvenil. A viagem para o sul, a cafeteria com estantes de livros, a casa com a rede onde os domingos seriam eternos. Você leu em silêncio. Os dedos tremiam ao tocar as palavras que nunca se tornaram reais. Me perdoa por não ter estado lá naquele dia. Eu estive, só não como você esperava. Você me olhou, os olhos úmidos, a respiração presa. Eu não queria te esquecer. E não vai, sorri, tocando seu rosto com a palma quente e firme. Mas está na hora de me deixar ir. O vento parou. Você segurou minha mão como quem segura o tempo, e aos poucos sua pele começou a brilhar, não como luz, mas como algo que pertencia à vida. Seu corpo começava a sumir naquele mundo. Eu tenho medo. Eu também tive, confessei com lágrimas nos olhos. Mas você vai ficar bem. E eu sempre estarei por perto. Na lembrança, no cheiro da chuva, no som de uma risada que você amava. Você encostou sua testa na minha. Um silêncio cheio de tudo. E então, no último fôlego, sussurrei: Lute, meu amor. Por você, por mim, por nós. E desapareci em luz. Quando seus olhos abriram, já não era ali. Era o hospital, a luz branca, o som do monitor. Você respirava e chorava. E alguém ao lado chamou seu nome. Mas entre todos os sons houve um suave, doce, eterno. No seu ouvido, minha voz: Acorda.